Muito bom dia a todas, a todos e a todos. Hoje, 16 de maio de 2021, estamos transmitindo o nosso Dharma Dominical diretamente do Templo Higashi Hongan-ji, Brasil Betsuin. Vamos passar ao nosso rito e depois, hoje eu gostaria de trazer uma prédica, uma fala muito especial sobre diversidade. Para os que estão chegando pela primeira vez, o nosso livro de ritualística, o nosso livreto, ele se encontra em PDF, vocês podem abrir para acompanhar ou se não verificar depois, né, para aprender como que é o nosso rito, que é feito totalmente em português. Nós iniciamos com o rito do hino do budismo Shin, Shin Shushuka, que fica na página 3. Esforcemos-nos em ouvir o caminho, abrindo-nos para receber a verdade. A que devo comparar a felicidade de ser salvo das trevas sem começo? Recitando o sagrado nome de 6 letras, sejamos diligentes nas lides do século. Unidos, os irmãos da Ken e da Linmar, transmite aos companheiros a excelsa virtude do sublime iluminado, juntos, viajamos para a terra da luz.
termos a oportunidade de viver ouvir o Dharma do Buda e agora minha dado conhecê-lo. Se não alcançar nesta mesma vida total libertação, em que outra vida poderia alcançá-lo? Portanto, juntamente com todos os seres viventes, busco reverentemente tomar refúgio no tríplice tesouro do budismo. Eu tomo refúgio no Buda, o iluminado, que eu possa, juntamente com todos os seres viventes, realizar o grande caminho e manifestar a mente incomparável. Eu tomo refúgio no Dharma, a doutrina que conduz à iluminação. Que eu possa, juntamente com todos os seres viventes, mergulhar nas profundezas do ensinamento e obter a sabedoria vasta como o oceano. Eu tomo refúgio no Sangha, a comunidade, que eu possa, juntamente com todos os seres viventes, viver em harmonia com o espírito de fraternidade, livre da escravidão e do egoísmo. O Dharma, incomparavelmente profundo e precioso, é raramente encontrado mesmo em centenas de milhares de ciclos universais. A minha agora é facultado vê-lo, ouvi-lo e guardá-lo. Possa eu verdadeiramente ser alcançado pelo poder das palavras do Dharma. Sansegui, página 5. Fiz voto sem igual em todo o mundo. Irei certamente alcançar a via insuperável, se estes votos não forem consumados, que eu não alcance a perfeita iluminação, se não me tornar um grande benfeitor em vidas futuras e por imensuráveis calpas, para salvar os pobres e aflitos em toda a parte, que eu não alcance a perfeita iluminação. Quando alcançar a iluminação, o meu nome será ouvido nas 10 direções. Se houver algum lugar onde isso não aconteça, que eu não alcance a perfeita iluminação, livre da ganância com profunda e perfeita consciência, e pura sabedoria levarei a cabo as sagradas práticas, procurarei alcançar a via insuperável e tornar-me mestre de devas e humanos. Com meu poder divino irradiarei grande luz, iluminando os mundos sem limite, e dissiparei as trevas das três imperfeições. Assim libertarei todos os seres da miséria. Tendo obtido o olho da sabedoria, removerei as trevas da ignorância, obstruirei todos os maus caminhos e abrirei o portão dos planos venturosos. Quando forem aperfeiçoados os méritos e virtudes, a minha luz majestosa irradiará nas 10 direções, ofuscando o sol e a lua e superando o brilho dos paraísos. Abrirei o repositório do Dharma para as multidões, dotando todos com tesouros de mérito. Estando sempre entre as multidões, proclamarei o Dharma com o rugido do leão. Farei oferendas a todos os Budas, adquirindo assim raízes de virtude. Quando os meus votos forem realizados e minha sabedoria aperfeiçoada, serei soberano dos três mundos. Tal como a tua sabedoria sem obstrução, ó Buda, a minha alcançará toda parte, iluminando tudo. Possa minha suprema sabedoria ser com a vossa excelência mais honrada. Se estes votos estiverem destinados a cumprir-se, que este universo de milhares de milhões de mundo trema em resposta, e que todos os devas do paraíso façam chover raras e maravilhosas flores.
desses méritos, possamos beneficiar igualmente a todos os seres, para que despertem suas mentes búdicas e para que possam ir nascer na terra da paz e da alegria. Muito bem, novamente um bom dia a quem chegou no meio do nosso rito. Bom, a reflexão que eu quero trazer hoje é uma reflexão muito colorida. Amanhã, dia 17 de maio, é um dia muito importante para a comunidade LGBTQIA+ no mundo. É quando, em 1990, a OMS retira do catálogo de doenças a homossexualidade como sendo uma doença ou um distúrbio mental. Em 2018, é a vez da transexualidade. Todo esse assunto que tem vindo à tona há 30, 40 anos, desde o movimento do Stonewall em 1969, lá em Nova York, tem sido um assunto muito importante, porque ele é construído ora socialmente, ora religiosamente. E como que essa população, ela vive a sua condição da diversidade sendo respingada por esses olhares que não compreendem, que não incluem, que não respeitam. Eu recentemente encontrei um artigo, na verdade trecho de um livro, de um estudioso de religiões asiáticas, acredito que ele seja historiador, Bernard Faure, em que ele relata a visão das religiões orientais, notadamente o budismo, na China e no Japão, dentre os mais variados aspectos. E ele toca no ponto da questão da diversidade. Ele relata então que os missionários jesuítas, lá no século XVI, Francisco Xavier e Mateo Ricci, Francisco no Japão e Mateo na China, quando eles chegam no país nipônico, eles ficam abismados, horrorizados com a questão das abominações da carne, como eles relatam. Não vamos esquecer que são missionários cristãos, portanto eles trazem a sua narrativa sobre a vida dentro da ótica bíblica, abraâmica, judaico-cristão. Só que dentro do Japão, a questão da homossexualidade entre samurais e monges com os seus noviços ou serviçais, eles eram muito comuns, chegavam a ser até mesmo normalizados. E isso não era um problema dentro da sociedade da época. É claro que todo esse assunto da diversidade na religião budista no Japão, ou mesmo no budismo de maneira geral, ele é muito complexo, é vasto, e a gente ainda tem poucas literaturas ou poucos artigos científicos escritos em língua portuguesa. É um assunto que está vindo à tona recentemente, então não quero que ele seja esgotado nessa fala de hoje. Então, nós precisamos pensar de que o budismo ele vê a sexualidade de uma forma gêneros, né? A gente encontra esse assunto muito complexo, inclusive em outras etnias. Os índios norte-americanos consideravam a sexualidade como sendo cinco e não apenas duas, né? O binômio homem-mulher e por aí vai. Mas, dentro de todo o conteúdo budista, e aí a gente não pode entender que o budismo é a mesma coisa para todas as pessoas, em todas as épocas, em todos os países que ele se desenvolve, né? A gente vai encontrar nos códigos monásticos do Vinaya, algo que a gente não se utiliza dentro da tradição monástica japonesa,
a questão do paradigma, a mudança de sexo. O Buda, ele fala num dos seus, desses códigos, dizendo que o trecho seria mais ou menos assim: o monge, né, o bhikkhu, que traz características de uma mulher, deve ser submetido ao código das bhikkhunis, das monjas. E o mesmo acontece no caso das bhikkhunis, as monjas, que trouxerem características masculinas, devem ser contempladas no código monástico dos bhikkhus, dos monges. Então, a questão da transexualidade, isso já é algo que foi mencionado pelo próprio Buda Shakyamuni, né? A homossexualidade em si, ela não é falada, ela não é um problema. Na verdade, o budismo, ele não está preocupado com a sua sexualidade. O budismo não é uma religião de fertilidade, não é uma religião de desígnios divinos, em que o homem e a mulher vieram ao mundo para crescer, procriar e desenvolver um plano divino em nome de Deus ou algo assim. O budismo, ele questiona você enquanto ser humano em termos de sofrimento. Ele não diz o que você deve ser. Ele pergunta como você está sendo e o que isso está resultando em você. Há outro trecho no artigo do Bernard Fall também, em que ele fala do Abhidharma, de que nascer como ser, como homem, é algo positivo, mas nascer como mulher é um karma maléfico. Falar de diversidade, a gente vai inclusive para a questão das mulheres. Esses assuntos têm sido tratados pela Rainbow Sangha, pela comunidade budista LGBTQIA+, que vem no intuito de fazer esse diálogo entre o budismo e os problemas da sociedade, no sentido da diversidade. Como eu falei, é um assunto que não pode ser esgotado e precisa de muito estudo, e nós estamos trabalhando para isso. Vasubandhu também fala algo, né? Ele simboliza o preconceito da família moderna. Vasubandhu é um dos nossos patriarcas, o segundo patriarca indiano do Jodo Shinshu. Mas, como todo texto religioso, e aqui eu não falo só do budismo, né, das religiões gerais, esses textos, eles precisam ser lidos à luz do seu tempo. A gente vai encontrar textos misóginos, homofóbicos, dentro do budismo, mas eles precisam ser estudados. Existe a questão ainda das traduções, que são complicadas. Agora, aquilo que não tem serventia, não pode ser, não tem uma validade dentro do mundo contemporâneo, ele precisa também ser analisado e questionado, né? Agora, o budismo, ele entende a sexualidade através dos cinco agregados. Essa é uma das explicações. Na verdade, nós identificamos a nós mesmos, o nosso eu, né, que é transitório, impermanente, ilusório. Nós temos uma identidade dentro da verdade relativa. Nós temos uma identidade, uma personalidade, gostos, características, etc. Nós concebemos o mundo por meio desses cinco agregados, né? A percepção, a sensação, formações mentais, consciência, né? Então, a sexualidade, ela é complexa para ser entendida também na ótica do budismo. Porém, isso não é importante. Se eu puder resumir numa frase o que o Buda diria hoje, de tudo que nós viemos lendo e estudando, o Buda diria assim: pouco importa o que você é, se você é heterossexual, homossexual, transexual. Nós estamos todos no samsara. A questão de gênero, identidade de gênero, ela não é um problema para a iluminação. Os homens budistas do seu tempo, e aqui eu digo monges, né, que a gente vai encontrar alguns textos, eles sim são homofóbicos, misóginos, mas são homens do seu tempo. Esses problemas não é lá no final. A rejeição, a expulsão de casa e tantos outros assuntos, né? Mas
Já caminhando para o final da minha reflexão, o que, que tudo isso tem a ver com o budismo? Né? Para o budismo Shin, é aqui que eu quero entrar. Primeiro de tudo, eu queria trazer três votos do Buda Amida, três dos 48 votos, né, que está no Grande Sutra da Vida Imensurável. É uma cor de ouro. Aqui é a questão a pureza dos seres. Todos eles serão iguais, todos eles serão equânimes, todos eles serão puros. Então, o budismo Shin, ele nos convida a viver a nossa vida do jeito que ela é, reconhecer do jeito que nós somos. No 11º voto, ele fala a respeito dos firmemente estabelecidos para todos aqueles que nascerem na sua terra pura. Então, ir nascer na terra pura do Buda Amida também é algo já garantido para rumo ao Nirvana. Então, de novo, ele nos convida. Vivemos a nossa vida como elas são, como ela se apresenta. E, claro, o rei dos votos, o 18º voto, o desejar o ir nascer, recitar o seu nome, nem que por 10 vezes, alegre e sinceramente. E aqui a gente entra no âmbito da fé, do Shindin, do coração confiante, né? É importante ressaltar também que quando a gente escuta a questão do sexo como prática imprópria, como algumas pessoas vêm nos questionar, ah, mas o Buda fala que o sexo é impróprio. O Buda está falando não de moralidade que vai contra a lei de algum Deus que designou o homem e a mulher como sendo a única possibilidade de expressão de sexualidade. Quando ele fala de impróprio, ele fala naquilo que resulta sofrimento. Quando está resultando em raiva, em apego, em sofrimento, para aquele que tem o desejo homotransafetivo, para aquele que se relaciona com o outro que está recebendo essa ação e para as duas relações. Então, nesse sentido, sexo impróprio, tanto faz heterossexual, homossexual, transexual. Um sexo heterossexual, ele pode ser impróprio. Na ótica budista, sim, o sexo heterossexual pode ser impróprio. Quando ele causa raiva, apego, violência, o sofrimento no geral. E esse é um ponto que a gente poderia ficar horas conversando também. Mas vamos voltar na ótica do Shin, que é o que nos importa aqui. Existe um trecho do Shoshenge, e aqui eu quero pegar na página 32, depois vocês podem acompanhar comigo, em que ele fala... Fudambon no tokuneran. Na verdade, a estrofe começa Nohoichinin kiaishin Fudambon no tokuneran Bonshou gyakho saienyu Nyoshushin nyukaichimi. Se o pensamento único de alegria e apreço é despertado em nosso coração, sem extirpar as paixões mundanas, atingimos o nirvana. Quando os seres, quando os profanos, os sábios, os perversos, os detratores forem todos convertidos, serão como águas unidas em um só sabor ao se misturarem no oceano. Então, nesse sentido, para o budismo Shin, se identificar como homossexual, transexual, heterossexual, bissexual, pansexual, queer, intersexual e todas as 23 letrinhas da sigla LGBTQIA+, não é um problema. Todos são abraçados e acolhidos pelo Buda Amida do jeito que nós somos. Existem dois bodhisattvas também, que nós precisamos relembrar aqui, que é Kanon, que ora se manifesta como homem, ora como mulher, mas não quer dizer que ela seja homem ou mulher, mas ela traz as características masculinas e femininas na sua grande compaixão. Kanon não deixa de contemplar nenhuma das características humanas. E Monju, Manjushri, né, que é considerado, eu vim aprender recentemente que Manjushri, ou Manju, Monju, ele é o patrono dos homossexuais no Japão, porque o seu nome em sânscrito, Manjushri, tem shiri, que seria bunda, nádegas, né, na palavra.
Então, isso está relacionado à escola Shingon, o mestre Kukai, quando ele volta da China para o Japão, ele é dito que ele tem uma revelação a respeito da homossexualidade, e ele então descreve, né, que foi Kanon que o inspirou, aliás, que foi Monju que o inspirou, né? Enfim, como eu disse, todos esses recortes que eu trago aqui, eles ainda são bem crus na língua portuguesa e a gente está procurando se aprofundar. E eu quero encerrar lembrando da monja Shibatani, que recentemente assumiu a liderança de um templo Shingon perto de Osaka, no Japão. Ela é uma mulher trans, recentemente ela fez a sua transição e durante muitos anos ela viveu num conflito interno com a sua identidade de gênero. E finalmente ela encontrou o respaldo, o amparo, o acalento nos ensinamentos budistas de que está correto ser como é, como diz o monge Kodo Nishimura da escola Jodo, que é um grande inspirador para nossa comunidade LGBTQIA+ budista. Essa semana também, agora sim para encerrar, saiu os dados da violência da diversidade em 2020 aqui no Brasil. Nós tivemos 237 casos de homotransfobia, de mortes, 224 homicídios, 13 suicídios, sendo que 161 pessoas eram trans e 51 eram gays. Ou seja, temos a média de quase uma pessoa a cada 36 horas sendo morta unicamente pelo olhar socialmente construído, majoritariamente pela religião ocidental, mas não vamos descartar as religiões orientais também, que geram, que reverberam essa violência para com as pessoas daquilo que é diferente. Como está no Sutra de Amida, as flores de lótus azuis emitem raios azuis, as flores vermelhas, raios vermelhos, as flores brancas, raios brancos. Essa é a beleza da vida, a nossa diversidade. Não existe para o budismo esse moralismo de que está indo contra as leis de Deus ou contra a lei da natureza ou algo parecido. Nós somos seres construídos pelos cinco agregados, mas seja como for a explicação, dentro desse mundo de bono, de paixões mundanas, para o caminho da Terra Pura, que é o caminho que nós encontramos como a prática fácil para a era de Mapô, essa era de Dharma decadente, né? O voto de Amida, ele abraça a todos indiscriminadamente, incondicionalmente. Então, dessa forma, eu deixo o lema da comunidade Rainbow Sangha: vamos celebrar a diversidade, não a adversidade. O budismo inclui, não exclui. Obrigado pela presença de vocês, pela audiência de vocês, e que esse ensinamento sobre essa reflexão, na verdade, baseada em ensinamentos diversos do budismo, possam beneficiar o máximo de seres que sofrem a respeito da religiosidade e da sexualidade. Amanhã, dia 17 de maio, é um dia mundialmente celebrado, comemorado com a exclusão da questão da homossexualidade como doença, como distúrbio mental. Não existe cura para aquilo que não é doença. E está correto ser do jeito que é. Muito obrigado a todos, a todas e a todos. Vamos encerrar com o hino Shinshushuka, Onda Kusan, na última página, página 10. Mesmo que tenhamos que pulverizar nossos corpos, devemos retribuir a graça da grande compaixão do Tathagata. Mesmo que tenhamos que esmigalhar nossos ossos, devemos agradecer os benefícios dos mestres. Shishu Chishiki no
Ai, muito obrigado a todas, a todes e a todos. Tenham um excelente domingo, cuidem-se e uma ótima semana. Vamos viver e celebrar a diversidade da vida, não a adversidade. Tchau, gente. Obrigado. Obrigado, pessoal que acompanhou aqui.